Salve, salve, meus amados, queridos, nos quatro cantos, você sempre curtindo a gente. Você do Facebook, você do YouTube, você dos grupos do WhatsApp, você do site. Em 2018, a gente continua tocando a bola lado a lado com você. Destacando a abertura do Campeonato de Piranhas Edição 2018, mas o destaque mesmo para um velho conhecido de todos. Quem é que não conhece? Eu tô falando dele aqui, ó. O maior artilheiro do Intermunicipal, 166 gols. Artilheiro, chuteira de ouro 2017 pelo Intermunicipal. E ele já começou 2018 com o pé direito, ou seja, usando a cabeça. O artilheiro Pim foi um dos destaques na vitória da equipe do Vila Nova, atual campeão ipiraense. O Demolidor simplesmente deixou dele e já começou 2018 balançando as redes. Com imagens da TV IPW de Ipirá, aquele abraço Leandro e Denis. E o maior artilheiro do Intermunicipal já começou a temporada usando a cabeça na vitória da equipe do Vila por 2-1 na abertura do Ipiraense. Escanteio cobrado e Pim meteu a cabeça para fazer o segundo gol e o gol da vitória da equipe do Vila. Escanteio cobrado pelo alto, chegou de cabeça Pim, gol! Artilheiro do Intermunicipal, abrindo a temporada 2018, usando a cabeça, com o pé direito, como se diz na gíria, para fazer o segundo gol do Vila e praticamente sacramentar a primeira vitória. Pim, 9 na camisa, o cara é demolidor mesmo, vai contando.